Olha o monte de gente que tem ali, velho. Ou de zumbi, no caso, né? Nossa, vamos pra cá. Pera aí, vamos por aqui. Mano, Isso aqui é pra. escute, você vai vir pra cá ou você vai ficar abrindo as coisas aí? Deixa pra abrir quando a gente voltar, vai ficar de noite já. Tô indo aí já. Oi. Oi, cara, você tá com outra roupa, o que é que aconteceu? Eu achei uma roupa lá embaixo, cara. Eu acho que era do homem morto. Vem aqui ver o quanto que eu cavei. Eu achei ferro, mano. Achou ferro? Boa, mano, dá pra fazer. Bom, a gente vai Mesmo sair tempo. da ilha agora, mas a gente vai em direção à nossa fortaleza, mano. Nossa, achei muito item, gente. Vocês não têm ideia. E eu achei uma fortaleza. Bom, a gente precisa agora se estabilizar por aqui. Caraca, a gente tá muito frio aqui, velho. Olha, gente, eu achei um cantinho pra mim. Tá Olha o meu nevando cantinho. fora. Você achou um cantil? Eu posso beber e reencher na água aqui, ó. Que bom que você achou. Onde que você achou? Galera, eu tava vendo isso aqui. Que isso aqui tá muito cheio de barro. Será que a gente não vai encontrar nada por aqui? Acho que vai. Ai! Agora eu sou mais rápido. Oi? É bom que a gente pega Não bastante sei, barro, cara. que talvez Que a gente achei, achou. achei. Ó, tem Achou? Achei água aqui um embaixo também, ó. Que negócio de louco! café aqui. O que é que você Eu achou? reforcei a base inteira. Achei Não, pera, café. não quero conhecer, deixa Café, que depois. bom, mano. Você achou café? Gente, eu vou fazer café aqui, hein? Caraca, Pera aí. aqui é aberto pros zumbis, mano. Se o zumbi vier. Eita, tem um zumbi ali. E eles Nossa. estão vindo. Olha aqui, isso aqui enche 8 de água. Água com café, isso aqui. Isso aqui é café, na verdade. Aí já fechou. Aí fechou logo de madeira, mano. Que ignorância. Isso aqui é de pedra? Pera aqui. Olha, ah não. Achei que era uma saída assim. Ô mestre, Oi. Oi. cara, parece que essa é a máscara que tá esfriando mais ainda, cara. Eu acho que eu vou tirar. Vai tirar? Deixa Ó, oh, achei outro eu. item aqui, que bom. Isso. Achou? Mas daí é De de deixa mestre, eu vou tirar aí, pegar. por favor. Aí, é um capacetezinho. Caraca! Seu cabelo é azul, velho! Não. Que estranho, mano. Eu não tava acostumado a ver assim. Foi mal, velho. Não quis magoar, não. Achei um novo capacete aí, uma máscara aí. Acho que é máscara de fumaça. Olha que louco. Olha, é uma máscara de natação, acho, sei lá. Natação? É assim, tipo assim, ela. Deixa eu ver. O que você tá Nossa. achando do meu cabelo? O que você tá Hã? achando do meu Ah, cabelo? Olha aqui. ficou É muito de massa, LED. mano. Ah, agora ficou. Ah, por isso que você usava máscara, rapaz. Nós descobrimos. É, Olha pra descobrimos. mim, por que que eu usava máscara? Esqueça tudo. Esqueça tudo. Tá bom, tá tranquilo. Bom, galera, a gente Eu vou já. atirar. Por quê? Abra aqui. Eita, Aqui não, tudo que bem, merda. abre. Gente, Ai, bombinho. meu Deus! Ah, eu atirei. Oh, que Eu ia susto, quebrar o. velho! Eu ia quebrar com a arma na mão. Que Vamos. loucura, mano! Será que a Olha, gente vai gente, tá ficar vendo os com item? status? Tá vendo os status? Aumentou pra um dia sobrevivido. Sério? Que Realmente. massa! Pra mim não, velho. Pra mim tá 0 dias. Acho que é porque eu morri, né? Ué, é óbvio. Possivelmente. Pega a bola de neve pra atirar no zumbi. É, não vai Aí, prestar, galera! mas. Eita, caramba! Alguém atirou em mim? Quem que tá atirando em mim? Tô jogando É bola bola de de neve. neve, velho. Poxa. Aí, guerra de bola de neve. Não, não tem um Tem pá, mais não. Eu não 15 de tenho um sal. pá. Eu vou morrer, meu Deus. Aí, Ó, galera. zumbi! Galera, é o Calma. seguinte. Vambora. Vamos, Vambora. bora, bora. A gente pode ficar muito Bora aqui, não. revisar aqui, ó. Bora revisar pra ver onde é que. Isso. Vê Onde é que a as gente tá? coordenadas aí. F3. Vai, diz as coordenadas. X. 1255. Ó, a gente tá menos 17, ou seja, a gente tá indo no caminho certo. Nossa, Z1083. muito. Mil e quanto? 1083. Aí, tá de boa, galera. Tá de boa, a gente tá no caminho certo, hein? A gente tá no caminho certo, a É. gente precisa sair daqui, a chuva tá Ai. grande.
Caraca, chuva de um lado e neve do outro. Que bizarro, mano. Ai, ai mesmo, olha. Tem alguém... Ai, que foi? Morri. Tu morreu? Pera, cara, você voltou pra cá? Ah, a gente gravou, ó, galera. O próprio sistema do jogo aí tá trazendo a gente agora pra cá. Pô, eu acho que porque a gente ficou muito tempo aqui junto. Eu estava certo, então. Acho que é porque isso aqui... Pessoal, tem todos esses itens aqui ainda. É bom a gente levar tudo isso pra cá. Ô, simbora. É mesmo, esquecendo. A gente precisa dessas coisas. E agora a gente sabe que se morrer, vem pra cá. Então a gente... Olha que interessante. Aqui tá chovendo e ali tá nevando. Que louco, mano. Essa é a grande mudança de estação, mano. Bebeu um cafezinho aqui, né? Nossa, que cafezinho bom. Pena que acabou, né? Eu queria que esse zumbi aqui dropasse uma caixinha daquela, mas eles não dropam, então. Vamos embora, galera. Tá tudo pronto. Calma. Eu tenho que recolher a água. Cadê meu balde? É, recolhe a água, pelo amor de Deus. E aqui, velho. Se achar desse aqui, pega, viu? Que esse aqui dá pra você beber e aproveitar. Esse aqui é muito bom. E tá de zoeira que eu perdi o balde. Não. Não, é sério. Sério isso, mano. Não. Olha, pessoal, mas a gente renasce aqui, mas tá tudo bem. Não, mas a questão não é essa, a questão é porque a gente precisa de onde a gente chegar, a gente fazer uma nova fortaleza e ter o balde, entendeu? Pra gente pôr a água lá. É só a gente procurar então um local. É só a gente procurar um local que tenha água. Nossa, por que você tá cagando aí? Sei lá, deu loucura aqui. Vambora. Ó. Vou ali naquele castelinho rapidão. É, pra. Porque lá que eu vi que tinha item. Só que tinha muito zumbi. Deve ter. Nasceu um item aqui! Aonde? Como assim nasceu um item? Aonde? Nasceu um passinho aqui, ó. Aqui, ó. Em cima? Cadê? Bem aqui, ó. Tá nascendo um item na base já. Ah, então. Caraca, então eles spawnam normalmente pelo mapa, mano. Que maluco. Legal. Que coisa louca, velho. Bora ver se eu tenho meia boa. Eita. Você caiu. Você tá jogando bola de neve, mano. Galera, vamos embora, pessoal. A gente não pode mais demorar aqui, não. A gente tem que pegar o... A gente podia ir pra aquela base. Eita, tão me acertando ainda? Ixi. Tá vindo uma horda de zumbi. Gente, calma. Pera aí que eu tenho o meu machete aqui. Tá vindo um monte meu de zumbi. Meu Deus! Nossa, veio um monte de zumbi de vez, você é doido. Aí, galera, vamos embora. Gente, eu esqueci de falar, eu consegui um taco de beisebol pra alguém. Taco de beisebol. O mestre, né? Ele tem uma arma melee, eu acho. Vamos. Vambora. Vamos matar esses bichos aqui. Não, primeiro. Não vamos matar zumbi nada, vamos embora. Poxa, cara, você perdeu mesmo o balde? Perdi. Perdeu mesmo. Aqui. Ah, não, pera aí, tá aqui. Achou o balde? É que meu inventário tá meio branco, ele é branco. Gente. Calma. Vamos lá, galera, temos que ir embora. É sério. Pera aí. E agora? Alguém tem comida aí pra mim? Por favor. Eita, a gente tem esquecido esse detalhe também. Eu tenho comida. Me dá um pouquinho aí que eu tô com muita fome e tô com pouca vida. Caraca, que água gelada, velho. Ui. Vamos lá, pessoal. Aí, cadê vocês, gente? Eu tô aqui. Não desce, a gente vai lá pelo rio lá, a gente sai pelo rio. Olha, tem uma casa ali vizinho que dá pra gente ver se tem item lá. Aí, por já aqui. Fui lá e foi lá que eu peguei esse treco. Ah, de água, eu tô aqui, né? Falando em água, já acabou já, mano. Já tá dando sede em mim, vou morrer de sede. Vamos. Cadê vocês? Ah, estão aqui já. Ó, já comecei a sofrer dano, galera. De quê? De água. Quer água? Ah, não. Aqui, ó, tem aquele treco infinito ainda. Que treco infinito? Tem? Bota aqui, água aí no chão pra dar o... Você ganhou. Ah, tá. Eu queria água, só que acabou. Peraí, enquanto eu tomo água, gente, vocês têm que ficar olhando aí. Eu tô aqui de olho. Peraí, deixa eu pegar um pouquinho de água aqui e beber já. Tem 3 zumbis vindo. Boa, já enchi. Ó, Andrei. Que tiro massa! Caraca, eu nunca tinha tirado. Andrei, vem tomar tua água que eu vou pastorar aqui.
Oi? É André, toma água. É André que tá com sede? Toma água. Vamos lá, caraca. Tá muito frio isso aqui, velho. Tá mesmo. Vamos, gente. Vamos que a gente tá no caminho certo. Olha essa arma na minha mão, mano. Cara, eu nunca fiquei com isso na vida real, velho. Muito legal. E aí, cadê você, o ninja? Quem vamos? Ficou? Vamos, partiu. Vambora, que tá ficando de noite. A gente... Eita, preula, tem zumbi. Olha as coordenadas. Não, é o caminho tá certo, é só a gente seguir certo. Eu não vou gastar minha arma agora. Os zumbis aí. Ai, tem outro aqui. Nossa, mano, que susto. Vai, vambora, vambora, vambora. A gente precisa encontrar uma o local. Uma pergunta, como a gente tá se falando no Minecraft? Eita, cuidado. Ai, morri. Nossa. Eita, fui atingido. Eita, Prelo, tem muita gente. Muito. Será que eu vou... Corre. Eita, uma maleta. Conseguiu uma maleta, aí, conseguiu uma maleta, ó. Aí eu disse a você. Eita, eu levei uma pancadona agora. Tô sangrando pra caramba, vou morrer a qualquer minuto, meu Deus do céu. Eu tenho treco. Você tem um treco? Você tem um treco e eu tô dando treco, mano. Aqui, ó. Cadê? Eu não tô vendo mais nada. Tô vendo. Gente, eu morri na base. Pega isso e usa. Como que usa? Segurando do outro jeito. Aí, foi, legal, boa, valeu, mano, nós escapamos. Vamos embora, velho, tá de noite, o zumbi aqui vai sair com tudo. Cadê você, Andrei? Tá aqui, ó. Eu ainda tô sangrando. Eu ainda tô sangrando. Eita, não, o treco que eu te dei para de sangrar. Ah, beleza, vambora. Vambora, gente. Vamos lá, sem matar eu de novo. Vamos lá, é sério. Sem querer, desculpa, você entrou na pintura. Tem muito cachorro. Cuidado! Muito zumbi também! Atrás de vocês não ficam olhando. Eu vou nessa casinha. Nossa. Aqui, se você vai na outra. E zumbi e o Creeper mata os zumbis. Vamos. Nossa. Ver, né, se vai dar certo que isso. Mano. Caraca, tem nada que entra aqui. Tem ó, mais. Peguei uma seringa aqui. Boa, ai. Aqui, morreu? Achei a porta. Achei itens, muitos itens. Achei outra arma igual a do mestre. E zumbi também. Zumbi não precisa achar, não, mano. Não precisa procurar. Morri. Mano, você tá. Foi batizado com o Espírito Santo aí. Olha, essa. Nossa, eu tô infectado. Gente, eu tô infectado. Cadê a cura? Ó, achei uma faquinha, velho. Quem tá com a cura, gente? Eu preciso da cura. Machete. A cura, só que... Nossa, machete! Eu achei machete. Morfina, achei morfina aqui, ó. Sério? Achei. Mas morfina e achei RBI e Siring. Fui teleportado pro mestre. Outra daquela fortaleza, como gente. Como assim você foi teleportado pra mim? Não sei, eu morri. Ó, tem outra fortaleza ali, vamos pra aquela fortaleza. Vamos tomar aquela fortaleza ali, ou foi dali que a gente saiu? Não, que aquela não, foi na gente, leve. Olha ali quanto item. Você tá na fortaleza? Tô. Aqui, ó. E tem uma parte... Nossa, tem um negócio de lava ali. E tá claro. Vamos lá, a gente precisa chegar lá. Zumbi. Prelo, eu não sabia que tinha assim. Morri, mestre. Calma, mano. Vocês não vão acreditar no que eu achei. O que é que outra você achou? Outra coisa daquela. O que é? De água. Outra... Ah, boa. Cada um tendo uma é ótimo. Agora cada um tem que ter um balde também. Caraca, eu vou morrer também, Andrei. E agora? Achei mais munição pra aquela sua arma, mestre. Boa, munição é ótima. Ah, morri, já era. Tem uns itens aqui no chão, tem um carrinho. Sim, fui eu. Um carrinho no chão aqui, velho. Então, pega aí. Tem outro item aqui em cima. Aqui, ó, prefiro esse aqui, gente. Ali, olha o monte de item que tem ali, mano. A gente precisa sair daqui. Atira no zumbi, já que você é o único que tem bala, né? Pelo menos a física é a mesma. Nossa, mais um MRE. Vai juntando bala aí, mano, que a gente precisa. Ô, mestre, não, MRE é aquela comida que cura tudo. Ah, tá. Tô matando um monte de bicho aqui. Ó, uma caixinha preta, ele dropou uma caixinha preta. Boa, pega. Peguei. A gente precisa entrar agora, gente. Vocês perceberam, mas eu já fiz uma ponte aqui, não sei se vocês perceberam. Ah, tá, e eu desci da ponte. Ah, mas tem item aqui embaixo.
Tem um monte de item aqui embaixo, gente. Eita, gente. Tô muito lagado. Vou pegar uma nova mochila. Eita, uma arma aqui muito boa, homem. E peguei a P250 bala. Ó, a gente precisa se organizar, galera, porque tá ficando cheio o meu inventário aqui. Uma outra mochila. Vou deixar essa mochila pra lá, porque eu já tenho mochila e até agora a gente não achou mais nenhum player no jogo, provavelmente. A gente não vai achar, então. Vamos ver, né? Vai que tem alguns aí. Pelo menos uns três, ah, né? Mano, tá meio estranho esse negócio. Eita. Ninja Mask? Você achou a máscara do ninja também? Vocês pegaram já todos os itens? Ó, uma coisa não, que a gente... Não, eu que dropei aí. Ah, tá. Nossa, eu fiquei muito legal com isso. Consegui também. Olha que eu consegui também. Consegui duas armas. E uma munição pra arma do mestre. Eu também, ó. Eu tenho uma arma igual a dele, que eu achei ali. Eita, dropei aqui sem querer, pera. Olha essa aqui. Calma, essa. Essa aqui, ó. Pô, gente, a gente tá indo bem, galera. Pessoal, vem cá, vem se reunir. Tô cansado. Pega isso aqui. Pra caramba. Pega isso. Não, o mestre! Não, deixa, eu tô com 28 balas, dá tranquilo. Depois a gente. Ah, mas é reserva, pega. Ah, então pega, né? Vai que tem uma surpresa. Eita, quem bateu em mim? Quem é que tá batendo em mim, velho? Ah, é com bola de neve. Ah, tá. Pessoal, cara, tá sendo um prazer seguir com vocês aqui nessa aventura. Mas eu só vou sair daqui agora de manhãzinha. Então é melhor a gente descansar um pouco, mano, que eu tô. Tô exausto, é muito difícil aqui, tem muito zumbi. Que isso, velho? Ó, dois tiros pra matar esse zumbi. Fui eu. Bom, pessoal. Ai, mesmo, eu consegui uma maleta. Caraca, então é isso. Bota água aqui, ó.